Então, existem várias vantagens e muito importantes na colocação de dentes fixos apenas num dia, que são, a pessoa, no fundo, resolve o seu problema de vários anos apenas num dia. Isso é uma coisa muito importante. O pós-operatório é resolvido apenas também em pouco tempo e apenas numa vez. É rápido e, no fundo, a pessoa, naquele tempo de tratamento apenas num dia, em 24 horas, no fundo, acaba por resolver um problema que tem, se calhar, 20, 30 ou 40 anos e volta a ganhar confiança socialmente, autoestima novamente, começa a ganhar rapidamente confiança em comer também. Portanto, todas essas vantagens em dentes num dia.